Acho que tá gravando. Tá tudo certo. Conferiu os comandos. Só o leme que tá meio torto. Por que o leme tá torto? Imagem. Não tá funcionando o leme. Sério? Sério. Ixi, não tá nem energizado. Não tá energizado. Mas tá bom, não usa o leme. Mas o motor, essas coisas. Certo. Ah, então beleza. Motor. O PP foi uma cagada. Vai, vambora. E seja o que Deus quiser e tudo Santo ajudar. Vai? Vai embora.